Prazer tê-los novamente aqui hoje, esse domingo de manhã, Dia dos Pais. Um abraço para cada papai que nos assiste nesse momento aí. Estamos aqui hoje, firme e forte. Segunda entrevista do dia, para quem não acompanhou mais cedo, teve o Rafa Marques. Rafa Rodrigues, Rafa Marques. Quem falou Rafa? Xirica! Que Rafa Marques, Rafa Rodrigues. Teve o Rafa Rodrigues aqui mais cedo, tá bom? Mandar um abraço especial para ele. E agora, foi tão pedido lá para mim no meu Face. Leva alguém do funk, leva alguém do funk. Vou levar. MC de Play está com a gente hoje aqui. É o primeiro funkeiro a vir com a gente aqui no Talentos da Cidade. MC de Play, suas considerações iniciais pra gente. Bom dia, meu mano. Bom dia, Petrópolis. Mandar um abraço para todos os pais que estão assistindo. Mandar um beijo pra minha filha Laurinha. Mandar um abraço pro meu pai. Na verdade, eu tenho dois pais, né? Tem o Paulo César, que é o meu pai, né? Que me fez. E tem o Gilson Enguiça, tá achando que eu esqueci de você, né? Esqueci não. Tô meio sumido daí, mas não esqueça de vocês não. E é isso aí. É isso aí, o recado pros papais aí. Eu mando um abraço pro Xirica, que o Xirica é meu pai. Então é o organizador, é o que manda do céu, onde ele quiser que o Gilson seja hackado, é o Xirica que tem esse poder. Tá? Só pra explicar a galera ele aí. Ele comanda tudo, né? É o que comanda tudo, ele manda em tudo. Grande Xirica. É, grande Xirica. Agora então, rapaz, olha só, MC de Play. Você como primeiro MC vindo aqui no programa, eu tenho algumas dúvidas até para perguntar para algum MC. Eu queria ver com você, rapaz, como que é? Quando que você escolheu que o funk era o seu tipo de música? Porque tem vários tipos, você pode escolher. Por que, que você escolheu o funk e como que foi? Do novo, ah, cara, eu quero cismeia, é isso que eu quero. Foi do nada, como é que foi? Então, sempre fui muito eclético. Escuto desde... Aí, pô, eu vou aqui anunciar aqui mais ou menos a minha idade, né, falando isso, mas eu escuto desde Louco 7 até MC Livinho. Então assim, as novinhas aí não vão saber, a galera mais nova aí não vai saber nem o que é Louco 7, né? Então, Procure lá no pendrive do seu pai, na pasta do seu pai, no computador, no notebook, você vai achar Louco 7. Anos 80, cara, época de música boa de verdade, cara, pô. Então, rapaz que canta funk hoje em dia, mas entende como era antigamente também, que eu tava conversando com o Rafa aqui mais cedo. Mas, aí, da onde que vem essa vertente? Tipo, eu vou escolher o funk que eu prefiro, eu acho que vai ser melhor pra mim, como é que foi isso? Então, eu comecei minha vida de músico há 15 anos atrás, um grupo de samba, né, de pagode. Samba não, né? Pagode, eu sou pagodeiro, anos 90 mesmo. Antigamente a galera chamava muito de Mela Cueca, geração Sorriso Maroto. Sim, sim. Então, comecei há 15 anos, meu irmão Diogo Crispim. Seu irmão? Rapaz, tão amigo, o irmão dele é o Diogão. Grande Diogão, um abraço pro Diogão. Queremos você aqui, Diogão. Tá faltando você aqui. Diogo, tá faltando você aqui também, rapaz. Você excelente. De trabalhar, cara. Grande Diogo, rapaz. Eu não sabia que você ia sair, Diogão. Eu queria aprender, a gente vai saber devagarzinho. Então, Diogão é meu irmão. Eu comecei há 15 anos atrás com ele, com um grupinho de pagode. Eu, ele e mais uns 5 amigos. E o negócio foi ficando sério. Com o passar dos anos, o negócio foi ficando sério. O jogo sempre muito aplicado com a harmonia dele, com as teorias musicais dele. E ele, hoje, se eu entendo alguma coisa de música, eu devo a ele. Eu sempre agradeço isso. Porque você ter alguém pra te passar, hoje em dia, cara, principalmente hoje em dia, você ter alguém pra te passar algum conhecimento de graça, pessoa, é muito difícil, muito difícil. Então, assim, ele pagava pra ter aulas caras, né, de teoria com o Joãozinho do Cavaco, um professor, né, um músico, porra, Joãozinho do Cavaco, muito respeitado. Joãozinho do Cavaco desde a época do Arte Manha. Olha, agora eu joguei, época de Renegados do Samba, Joãozinho do Cavaco. Eu também sou bem da antiga aí, um abraço pra toda essa galera, que era a galera do Arte Manha aqui também, um grupo que fez muito sucesso no começo do ano 2000, 99, 98, no Albergue, fazia uns pagodes lá que lotava. Quero mandar um abraço pra toda a equipe lá do Arte Manha, que tá voltando, ouvi falar que tá voltando, mas pode continuar. Manda um abraço pra eles não esquecerem, que falou do Joãozinho, se não falar deles, depois já vão vir depois de mim. Então, aí a gente teve a necessidade de montar uma banda, né? De montar realmente uma banda, teclado, bateria, contrabaixo, e na época eu tocava focheca. Então, tipo assim, era musicalidade zero. E ele foi me ensinando teoria musical, foi me ensinando os acordes, escala, maior, menor, diatônica, pentatônica, né, etc. E
os anos foram passando, o pessoal foi crescendo, alguns foram constituindo família, outros foram estudar, né? E o grupo foi, né? Sai um, aí entra outro, né? E você vai perdendo a identidade. Vai sempre mudando, né? E eu sempre fui muito chato, muito metódico com esse negócio de teoria, de musicalidade mesmo. Perfeccionista. Assim, sempre fui, pô, virginiano, né, cara? Então sempre fui muito perfeccionista. E, pô, desculpa aí a todos os. A maioria, né? Todos não. A maioria dos percussionistas, mas, gente, vamos estudar, cara. Vamos estudar música. Pô, pegar o pandeirinho, botar debaixo do braço, falar que toca, vai ler partitura. Não fica preso só no seu instrumento, principalmente nessa época de VS agora, cara. Vai ficar obsoleto, vai ficar sem trabalhar, hein? Então, assim, a galera da percussão é uma galera assim, muito preguiçosa para estudar, não gosta muito de estudar música. E sempre fui muito chato com isso. E, assim, depois de um tempo, a gente foi desanimando, foi saindo. E só sobraram eu e o Diogo, só sobrou eu e o Diogo. O Diogo começou com essa vida dele de empresário, né? Pegou uma loja de 99, aí já não dava mais tempo, depois pegou o Varanda, foi dono do Varanda. E aí acabou, realmente ele falou, ó, agora eu vou ter que tomar conta mesmo do meu negócio e tô sozinho aqui. E assim, nessa minha trajetória aí de 15 anos aí de pagode, pagode e funk sempre andam junto. Onde tem pagode, tem funk. Onde tem funk, tem pagode. E não pode faltar. Qualquer evento que tem um, não pode faltar o outro. E sempre gostei muito, muito de funk. Sempre gostei muito de funk. E eu gostava muito daquela época de montagem. Aquelas montagens... Porra, Pipos! Nossa Senhora! Huracão 2000! 2000! Number one! Isso aí! Aquela nossa época, Senhora! Aquela época animada, né? Tornado e tal. Porra. Aquela época... Então, eu pegava... na época eu tinha um Super Nintendo, entrava na BIOS do Street Fighter. Os nerds vão saber o que é isso. Eu entrava na BIOS do Street Fighter e ficava sampleando. Hadouken, olha o Hadouken, ainda ficava lá igual maluco, em vez montagem de jogar... Montagem do Pica-Pau, quem fez primeiro foi ele, aquela montagem do Pica-Pau que foi montada por ele. Pô, então assim, sempre gostei muito de brincar, de criar. E depois, né, que o grupo acabou, eu falei, cara, o que eu vou fazer da minha vida? E agora? Qual era o nome do grupo? Então, primeiro, o primeiro grupo foi Arte Júnior, segundo grupo foi Petro Samba, aí depois... A gente né, desfez o Petro Samba e eu comecei a fazer banda pro André Campanha. Comecei a fazer banda pro André Campanha e depois a gente montou o grupo Batucada, com ele como vocalista. E essa foi a última tentativa no pagode. Eu prometi pra mim mesmo, vou ficar um ano nesse projeto. O som apareceu, graças a Deus. Vou ficar um ano nesse projeto, vamos ver se dá certo. E sim, ele tinha produzido música com. Esqueci o nome do produtor agora. Bira Vaí, cara. Então, assim, era um produtor consagrado. Todo o contexto por trás. E a produção tava linda. E falei, pô, beleza. Pô, acreditei no projeto, pô. E o Bira Vaí tava no Sandras, cara. Apertei a mão do velhinho, falei, caraca, que negócio tá bom, né? E, pô, o trabalho tava num nível assim, cara. Depois de um ano, cara, se tu não conseguir manter o nível, o trabalho, né, decaiu. Falei, bom, aí o grupo acabou. Falei, agora? Tô sozinho, cara. Tô sozinho na música. Pode desanimar. Falei, pô, tá. Vou inventar alguma coisa. E, assim, eu sempre fui muito nerd, cara. Sempre gostei muito de computador. Muito de computador, programação, Há muito tempo atrás eu fui apresentado a um software que hoje a galera, porra, vai rir da minha cara, né? É o famoso Audacity, né? O Audacity. Aquela área toda ali do Alto da Serra. Isso, então. O famoso Audacity. E uma vez eu vi um ensaio, uns meninos, amigos meus, ensaiando e gravando. E eu vi a qualidade do som, falei, opa, peraí, nada maneiro e tal. E guardei aquilo na minha cabeça. Ah, beleza, depois de muito tempo atrás baixei esse programa, comecei a gravar, falei, pô, a qualidade não fica tão ruim não. É pra você botar um tecladinho aqui. Pô, maneiro e tal. Mas você sempre mexeu na parte do som. Sempre gostei muito de. Sempre fui muito curioso, sempre gostei muito de Mas aprendeu de produzir. Pulo, foi fazendo curso? Não, autodidata purinha, mexilão mesmo.
mochilão. É, sentar no computador, assim sentar ali na frente do computador, e perder tempo ali produzindo, inventando moda. Foi assim que eu comecei a produzir minhas primeiras batidas, minhas primeiras produções. E guardava pra mim, ficava quietinho, guardava pra mim. Assim, não pensava em fazer show, não pensava em fazer nada. E teve uma época que eu tava trabalhando no estoque da Hering. Nem sei se eu posso estar falando. Não, pode falar. É, quanto chique não patrocinando, quanto chique não reclamar. É, não estava investindo, mas tá trabalhando no estoque dessa loja. E escutei uma menina no almoço dela, na hora de almoço dela, ela tava escutando uma música do Coringa. Pô, sempre fui muito fã dele. Ela tava escutando a música do Coringa. Eu falei, pô, você gosta de funk e tal? Eu falei, ah, gosto e tal. Eu falei, pô, deixa eu ver se eu escutar essa música. Ela fala, pô, sou amiga dele. Fala, ah, tu é amiga nada e tal. Eu falei, sou amiga e tal. Aí mostrou foto abraçada e tal. Eu falei, pô, mas a foto tava muito íntima. Eu falei, pô, tu não é amiga não. Tem alguma outra coisa não, aí? Não, mas é realmente amiga mesmo. Eu falei, pô, que maneiro. Eu falei, pô, eu sou MC também. Produzo alguma coisa e tal. Ah, deixa eu escutar. Ela escutou e falou, pô, isso aqui é sucesso. Eu falei, ah, tá de sacanagem, tá de bobeira, isso aí produz em casa. Não, isso aí é sucesso. Aí eu falei, fala sério. Eu falei, ó, eu tenho o telefone dele, pessoal aqui, dele, do produtor dele. Vou mandar a música pros dois. Eu falei, ah, não vai mandar nada. Mandou a música pros dois. É, alguns minutos depois, o produtor dele veio falar comigo, no WhatsApp. Pô, gostei da sua música, tal, não sei o quê. Ele vai entrar em contato contigo. Né? Aquele papo todo, né? Aí eu falei, ah, vai entrar assim, tá, beleza. Cara, um belo dia tô eu lá treinando em casa, malhando lá na academiazinha que eu tenho lá, os aparelhozinhos velhos. E tô com o WhatsApp. Eu olhei, Coringa. Salve Paulo. Tal, isso aqui. Cara, eu fiquei conversando com ele até. Eu larguei até o meu treino, fui conversando com ele até de madrugada, sobre videogame. Não conversando nem sobre produção musical. Quica no calcanhar. Grande MC Coringa, né, rapaz? É, isso aí. Aí tudo isso foi acontecendo e foi te. Você foi se aprimorando cada vez mais no ritmo musical. É, ele foi, tipo, aí foi a primeira vez que alguém, tipo assim, tipo, realmente que vive disso, acreditou no meu trabalho. Então ele foi assim, foi a porta de entrada pra eu começar a acreditar em mim mesmo como funkeiro. E foi assim que aconteceu. Então, assim, eu aproveitei também a oportunidade do Diogo, né, do Diogão, ter comprado varanda. Então, ele me deu aquele espaço, né, aquele palco, varanda, e ele serviu como laboratório para mim. Então, eu fiquei muito tempo ali, cantando ali, e fui aparecendo, fui adquirindo um nome na cidade. E hoje em dia, estou aí, estou na luta aí, estou na... sou residente no Savana, cara, é muito difícil ser residente num trabalho de funk, cara. Às vezes, nem acho que não conheço nenhum funkeiro que. Sendo residente. Nem quem tá na mídia consegue ser residente numa casa. Então, assim, tem eu agradeço. Muita gente assistindo aí, ó. Ronaldo Andrade Júnior, Paulo, Merenda, meu irmão, tamo aí, junto aí. A Leilane Souza botou dois corações aqui. Messias Fernandes, tá ligado lá? Messias Fernandes, por favor, pra quem não sabe, Messias Fernandes é meu pai, por favor, o que tem de almoço pra galera depois pra gente já poder se organizar pra ver lá, que a Samanta já tá aqui perguntando, querendo comer, então você organiza aí pra nós aí, tá? Aproveitar que você mandou mensagem, não ia falar não. Vitor Carvalho falou, grande Arte Júnior. Conhece o Elcio José da Silva Macedo? Você conhece esse Elcio? Elcio. Não. Elcio. Elcio. Cara, não. Brincou com você aqui, depois não. Eu vou deixar você ler. Brincou contigo, você não sei. Às vezes tem amizade com ele, não sei. Então, deixa pra lá. Aí falou, ó, o Messias Fernandes de novo falou pra você seguir a vocação e ir em frente. E o Ronaldo Andrade falou que incentivou muito você. Eu incentivei muito esse moleque. Pô. Segundo ele aqui nos comentários aqui. Mandava vídeo direto, escutando minha música lá em Minas. Mandem perguntas pro MC de Play pra gente aqui. Mandem salve, mandem o que você quiser, que eu vou ler ao vivo. Você tá vendo que eu estou lendo aqui, então eu vou ler ao vivo, tá? Qualquer pergunta, qualquer ideia, você pode mandar pra gente aqui. Mas tem que te perguntar, como que é o funk em Petrópolis? Agora eu peguei legal, porque é uma parte que você falou do residente. Como é que é o funk em Petrópolis? Cara, é difícil você ser um funkeiro aqui na cidade imperial. Uma cidade, às vezes, cheia de muita... Não pode isso, não pode aquilo e tal. Uma cidade toda cheia de falso moralismo. E aí, tipo, você acha que é difícil ser MC aqui? É complicado? Assim, primeiro eu tive que
que vencer o preconceito dentro de mim mesmo. Dentro de você, às vezes até familiar. Não, a minha família, assim, desculpa, gente. Mas a minha família era tão ausente em relação a essa coisa de ajudar na minha em produção, em ajudar com a minha carreira de músico, que eu posso trocar de estilo, posso fazer o que eu quiser, eles não estão nem sabendo o que eu estou fazendo, eles nem sabem o que eu estou fazendo. Não anuncia então, muito, né? Não, não dou muita satisfação, assim, é o que eu faço ali, tá ali. Parente é bom em fotografia. Exatamente. Em fotografia, exatamente. Parente fica dois dias na tua casa é igual peixe, quando o terceiro dia já começa a não dar um cheiro muito legal, quarto dia já... Tô brincando, toda a minha família. Tive que falar essa aí, que a galera usa muito. Então, é bem difícil, é muito difícil. Eu tive que vencer o preconceito dentro de mim, musical. Até hoje eu tenho, para produzir, eu tenho que me emburrecer um pouco para poder compor as músicas que eu tô compondo e produzindo. Cheguei para um amigo meu uma vez, que também é produtor. Ele chegou, eu mostrei uma música para ele, ele falou: pô, cara, isso aí não vai pegar não. Por quê, cara? O meu nome vem até disso, meu nome artístico vem até dessa conversa que eu tive com ele. Falei: cara, isso aí não vai pegar não. Falei: mas por quê? Ah, essa música aí tá muito bonitinha, concordância verbal, você tá falando tudo muito certinho, pô, tu tá cantando no tom, pô, não tá legal não, cara. Tem que errar o plural ali. Tem que errar, é nós. Não tá falando nenhum palavrão, cara, isso não pega. Falei: pô, cara, sério, velho? Pô, mas... E fulano de tal, né? E Naldo, Curinho e tal. Pô, os caras têm Marcinho, os caras têm um trabalho maneiro. Ah, mas os caras já estão na mídia há muito tempo, os caras lançam o que eles querem. Não, primeiro, e realmente é assim. Primeiro você tem que lançar a música que o povo vai querer escutar. Eu demorei 3 anos. Mas eu nunca vi nenhum proibidão do Marcinho. Se existe, não me mostraram. Mas ele pegou a época boa do funk. Ele estourou na época do rap, né? Que realmente. Sim, realmente era uma época diferente. Hoje em dia, cara, se tu não for icônico, não, né? Se você não for caricata, muito diferente, você não pega. Entendeu? Você não estoura. E esse meu amigo, ele chegou e falou assim: não, cara, isso aí é música de playboy. É música de play. Eu fiquei com aquilo na cabeça. Falei: não, cara, não. Não vou me render, vou continuar fazendo a música de qualidade, né, cantando no tom. Falei: não é possível, cara, pô, estudei 15 anos, pô, vou fazer, eu gosto do funk, eu sei que dá pra fazer um negócio de qualidade. Você vê o Danny DJ, cara, pô, o cara mistura eletro, mistura um monte de coisa. Conseguiu criar uma hegemonia que, com todo respeito, deu um tapa na cara do Furacão 2000, né? Pô, porque ele criar isso tudo, agora o pessoal saiu funk, Danny DJ, 2N Produções, né? Uhum. E Codizilo. Depois que a galera vai ver outra. Tem Codizilo, tem outro também. GR6. Que passa e explode, né? Uhum. Então, que são os primeiros a fazer os videoclipes. Depois que você vai ver Furacão, eu nem sei se ainda existe a Furacão 2000. Ainda existe. Ainda não, mas tá? como produtor mesmo, o cara que senta ali e produz a tua música, fala: irmão, só, o negócio é o seguinte, o cara que vai ver o tom. Que vai colocar ali um beat maneiro, vai colocar uma guitarra, vai colocar um contrabaixo. O cara tem um carinho com a tua produção, entendeu? O cara é estudado, tem um carinho com a tua produção. E depois que ele começou a estourar as produções dele, eu falei: opa, é nessa vibe aí que eu quero cantar, é nessa vibe aí que eu quero fazer. E eu falei: não vou me render, não vou fazer música ruim, cara. Não, dá pra fazer funk bom. E aí eu falei: pô, beleza, tem que criar um nome. E ficou esse negócio na cabeça. Falei: não, cara, isso aí é funk de playboy. Falei: quer saber, cara? Pô, meu nome vai ser esse então, vai ser de play. É de play. É criação. Fugir a palavra agora. É um trocadilho. Ah, pô, qual é o teu nome? É de play, funk de play. Então, meu funk é um funk de playboy. Entendeu? Mas infelizmente, eu tô tendo que me render. Eu tenho até uma música na rádio agora, tá na Fanática, tá tocando na Fanática. Tocando na Fanática, FM? Tocando na Fanática. Kazé. Alô, Kazé. Cara, muito obrigado pela oportunidade, pelo espaço. Galera boa lá da Fanática, da Fanática FM. Pra quem não conhece, é impossível não conhecer, é sucesso aí já, né? Então, eu tive que pegar a referência que eu tenho de musical realmente, né? De Dennis, dessa galera aí. Anos 80 também, do samba, que é uma coisa mais harmônica, mais trabalhada. E tive que botar numa linguagem mais,
mais popular. Consegui misturar essa minha produção com DJ Nitros também. DJ Nitros, eu não ouvi falar tanto tempo do Nitros. Grande Nitros, um abraço. Ele também foi uma das primeiras pessoas que acreditaram no meu trabalho. Sentou lá no meu estúdio lá e falou: meu irmão, e aí, vamos produzir? Vamos lá. Eu tinha muito ciúme das minhas produções, não gostava de mostrar pra ninguém, não gostava de ninguém botando a mão. Era o medo do olho grande, né? Não, Às vezes alguém, né, um buchicho ali... Não, eu sou tranquilão com esse negócio de olho grande, de, isso não vai dar certo e tal, não anuncia, não fala, não, eu sou... É porque eu não desejo mal pra ninguém, cara, eu não consigo imaginar os outros desejando mal pra mim, tendo olho grande. Você sempre tenta ver o lado bom de todo mundo, cara, o lado bom de todo mundo. Então, assim, ele sentou lá no meu estúdio comigo, falou, olha só... De play, bota essa batida, não, isso aqui tá maneiro, arrasta. Então, assim, consegui vencer o preconceito de ser funkeiro. Hoje em dia eu falo, você faz o quê? Sou MC, eu falo mesmo. Com gosto. Com gosto, não, sou MC, trabalho com o quê? Sou funkeiro. Quando você fala funkeiro, a galera já vem na cabeça, meu Deus, falando de facção, tá falando de arma, use drogas, funkeiro. O pessoal fica pensando que é isso, mano. Não necessariamente isso, tem MCs que fazem só isso. Tem gente que... No começo da entrevista eu falei, não, trabalho com samba. Não, trabalho com samba não, trabalho com pagode, era pagodeiro mesmo. Joga mesmo, é pagode, não tem que mentir não. Bela cueca. Senão não, é aquele bela cueca, é... Aquele raça negra cheia de mania, bota o pessoal pra chorar, aquelas coisas mesmo. O povo gosta mesmo, só não gosta de admitir. O povo gosta de funk, gosta de pagode, gosta de admitir. Quem não ouve o raça negra de vez em quando lá, brigou com a esposa, vai no cantinho lá, bota lá. Se eu quiser chorar, o problema é meu, entendeu? Aí vai ficar lá sozinho, passa. Ninguém faz isso, com todo mundo me olhando assim, cara. Mas é pra você entender como é que é as coisas. Mas, então, mestre, aí, cara, música autoral sua, você já fez? Pensa no videoclipe, já tem? Como é que é essa parte também? Então, graças a Deus, Deus me deu um dom de sentar numa cadeira. Eu costumo dizer, me dá um computador, uma internet e um teclado, que as possibilidades são infinitas. E muita falta do que fazer também, né? A gente tem que ter tempo. Se tem nada pra fazer, eu já entendi bem. Tem que ter tempo. Então, assim, você pede um tema, você pede alguma coisa pra mim. Quero uma música que fale disso, disso e daquilo. Beleza. 2, 3 dias, tá ali pronta. Não sei se vai ficar boa, mas tá pronto. Fica pronto. Tá ali. Tá ali. Eu consigo fazer. Cara, fugiu que fugiu essa pergunta. Não, o que eu pedi pra você? Então, pra gente matutar um pouquinho a cabeça, daqui a pouco eu vou ler mais mensagem. Você tem alguma música autoral pra você poder dar exatamente. Uma palhinha? Se você quer dar uma palhinha aqui agora pra gente, você tá tranquilo pra isso? Não vai dar branco, não? Não, tranquilo eu tô, mas eu tô cantando desde quarta-feira. Peguei um técnico de som meio ruim na quarta-feira, entendeu? Pô, se eu soubesse que você ia pedir pra dar palhinha, eu ia trazer um amigo meu, Jota Castilho. Moleque é muito bom. Alô, Alessandro, um abraço. Beijo, nosso produtor Alessandro. Tive que mandar um abraço pra ele aqui agora. Mas. Ele é meu amigo, guitarrista, ia pedir pra ele me acompanhar. As minhas produções, sem um acompanhamento. Harmônico fica. Aonde acha estranho. Suas músicas? Então, tudo bem, você não vai ouvir a palhinha aqui. Desculpa. Mas gente, você vai ouvir. Não, mas você vai ouvir, claro. Lá no, aqui nos comentários a gente vai postar aqui as músicas dele. Mas aonde que acha, em primeiro lugar? Então, agora você me pegou. Aí, fica Nath, difícil até de achar. Já registrou a música, Nath? Não registrou a música, cara. E aí, como tem é que a gente vai botar? Cara. Tô dependendo de você, Nath. Lembro do Nath do Tambor Ataca. Ele era magrinho, cara. Ó, então vou fazer o seguinte, patrô. Tô nem aí, tá? Ó, vou passar o número do meu WhatsApp. Isso é um problema. Eu não tenho nada com isso. Isso é só pra avisar aí, já, patrô. Não, você só vai divulgar. Eu vou acabar divulgando aqui também meu outro trabalho. Sou dono de um estúdio, Bravo Estúdio. Você que tem uma banda, posso? Você que tem uma banda, quer ensaiar, quer mostrar o seu trabalho, quer fazer suas gravações, o número é esse: 024-992-823117. Lá você vai encontrar o Dplay, você vai contratar o show do Dplay, vai conseguir baixar as músicas do Dplay também. E a galera que tem sua banda, né, quiser ensaiar, o precinho mais barato da cidade,
o pessoal aí não, que tem problema em encontrar estúdios que gravem o seu ensaio, notícia boa para vocês, todo ensaio é gravado direto na mesa, tá? Todo ensaio é gravado direto na mesa. Então, você já sai do seu ensaio, escuta na besteira que tu fez no ensaio. Isso aí, Bravo Estúdios, pra quem tem interesse aí, tá aí dado a dica aí do nossa equipe do Giro Serra, né? O Messias Fernandes pedindo aqui pra ele dar uma palhinha, Messias, então já explicamos aqui agora. Vamos colocar aqui depois aqui. Página do Facebook sua é MC de Play. MC de Play do jeito que está escrito na live aí, tá? Exatamente. Daquele jeitinho que está escrito na live. Tem alguma outra rede social que você tá também? Tenho sim. Canal do Bravo Estúdio, Bravo TV. Não é o canal no YouTube, Bravo TV. Você encontra alguns vídeos meus lá. E Instagram. Vamos lá. De play oficial. De play arroba oficial. Difícil de achar, cara. Se eu botar um arroba ali, difícil de achar. É porque já estão criando até fake dele já. Tem que ter um oficial pra galera poder já. Não, realmente é difícil. Às vezes eu não consigo achar, falo, cara, não é possível. Ah, esqueci o arroba. Arroba não. Arroba, cara. Rapaz. Tá achando que só o Caio Franco. Só o Caio Franco é maluco? Que é uma gangue, rapaz. Rapaz, eu acho muito maneiro. O bom das entrevistas é isso. Essa espontaneidade, essa brincadeira que é só aqui. Não é arroba, não, underline, tá? Underline, aquela paradinha, aquela linha assim. Isso. Display underline oficial. Então só você entrar lá. Tá Twitter, não tem não? Não, não, não. A galera não gosta muito. Sou casado, cara. Não posso ter muita rede social, não. Mas Twitter é melhor que Face pra casado. Twitter não tem problema nenhum. Não tem como ter nada. Acho que não tem nem chat. A Twitter é pra famoso. Ainda não tô nesse nível, não. Entendeu? Por isso que eu também não tenho. Mas falam muito do Twitter. Então, o pessoal comenta bastante. Um abraço pro Xirica. De novo, que Xirica tem tudo. Valeu, Xirica. Mas já aqui com vocês. Xirica ou Xirica, né? Arroba Portal Giro, tá? Tem lá, né? Arroba Portal Giro. Tem o Twitter do Giro Serra, você tem Twitter, raro em Petrópolis, mas segue lá. Rapaz, então aí a gente entrou em todas essas vertentes aí, falamos do funk, falamos de tudo. O que você vê aí até mais ou menos para final do mês aí? O que você tem aí de agenda? Já tem alguma coisa marcada? Tem dia certo de você estar em alguns lugares? Como é que é isso aí? Então, tô toda sexta-feira na Boate Savana. Sexta-feira lá tem o sertanejo e tem o funk do Dplay. Agora, dia 23 agora, o patrão me deu a oportunidade de ter um dia só meu. É um projeto só meu, então a partir de dia 23 agora, quarta-feira, a gente vai dar início ao happy hour da Voltar Savana. Aquele happy hour que era maneiro, que era legal. Vai ser o baile do Dplay. Gente, vou aprontar lá, hein? Vou aprontar, que eu vou estar misturando vários estilos com funk, com banda ao vivo. Então, assim, a galera que gosta de zoar, que gosta de música de qualidade, aparece lá, vai lá conferir que o bagulho vai ficar doido. Então você já tá entendendo que vai ficar bom, vai ficar legal lá no Savana. E aí, você sendo residente do Savana, uma pergunta que eu tenho. Pode ser até ignorância, mas eu tenho que perguntar, porque às vezes também é dúvida de alguém de casa. Quando você é residente de uma boate, você só pode tocar nela? Não. Ou você só pode cantar nela, ou você tem liberdade para ir em outras? Não, não gera nenhum tipo de constrangimento? Então, lá na Savana, tô livre, tô tranquilo. Nesses 15 anos de pagode que eu cantei também, nunca tive nenhum problema de algum dono, né, de algum empresário de boate vetar, ó, naquela boate tal você não toca, você... Então, assim, também se tiver também, tipo, você fala, então paga o meu salário, então, beleza. Eu sou teu funcionário, tá R$2.000 por mês, tá tranquilo, R$2.000, R$3.000, me paga aí, eu toco isso aqui. Contrato de exclusividade, né? Entendeu? Tem que comer, né, cara? Pensão de filho. Pô, toda essa questão então, que a galera fica... Quer exclusividade? Não, tem que dar uma moral. Mas fico muito feliz de você ter vindo hoje, Dia dos Pais, né? Que agradeço a Deus. Deixou seu filho, sua filha. É filha. Sua filhinha lá esperando, sua filha assistindo lá,
pai tá indo já aí, tá? Fica tranquilo que tá chegando, tá liberando o Gil, tá liberando ele. Beijo, Laurinha. Mestre, muito obrigado pela espontaneidade, pela conversa, de a mente aberta, de poder explicar tudo direitinho. E a gente espera que você lançando novas músicas, né? E trazendo seu amigo Jota aí, uhum, uma outra vez, que você venha pra você mandar uma palhinha pra gente, você... É mostrar mais o seu trabalho, que conversando a galera já te conheceu, pelos comentários e curtidas o pessoal gostou, vi muito coração subindo ali, opa, então quer dizer que o pessoal tá gostando, o pessoal achou legal, então tipo, que você precisar do Giro, de toda a equipe aqui, você pode ficar tranquilo aí, que, e quando quiser trazer novidade, mostrar novidade aí, é só você falar com a gente aí que o Giro, o talento da cidade, o Morro, as colunas aí, de todo mundo, tudo aberto aí, pra você... Pra fazer qualquer tipo de divulgação. E desde já é isso. E agradecer e a gente. Queria te agradecer mais do fundo do coração. Agradecer você, a equipe, ao Xirica. a oportunidade de mostrar meu trabalho, esse espaço. Sou o primeiro de muitos funkeiros que vão ver, né? É, o primeiro funkeiro que veio aqui, então, é o MC de Play. Tô abrindo a porteira aí. E queria agradecer do fundo do coração a todo mundo aí que tá assistindo. E beijo. É isso aí, valeu, galera. Isso aí, galera. Então, daqui a pouquinho, Paralelo 22 ainda vai estar aqui. Deixa eu ver o horário certo. Deixa eu perguntar o Chile que horas, certo? Eles vão entrar. Hora e 45. Então, 10h45 entrará ao vivo aqui. Paralelo 22. Você conhece o rap maneiro, a galera boa. Muita pergunta pra eles aqui. Vai ser muito interessante também, tá bom? E muito obrigado pela audiência, compartilha, curte esse vídeo aí, dá essa moral. Só não peço pra se inscrever no canal que não é YouTube, já ia falar aqui, rápido, né? Então só compartilha, curte aí, dá essa força pra gente, curte a página. A gente volta já.